vamos começar a fazer a nossa slime de pasta de dente e amaciante. Vamos começar com a nossa pasta de dente. Eu tô usando essa daqui da Sorriso. Opa! Bom, coloquei a pasta de dente, como vocês podem ver. Vou afastar ela. Se eu achar que precisar de mais, aí eu vou colocar um pouquinho mais. Vou colocar agora amaciante. Vou abrir aqui o amaciante. Vou afastar a tampinha. Uma colher de amaciante. Duas. Opa! Duas que valeu por três, né? Três. Quatro. Quatro colheres de amaciante. Agora eu vou misturar tudo, gente. Fechei aqui o recipiente do amaciante, a gente vai misturar tudo. O amaciante vai deixar a nossa slime com um cheirinho maravilhoso e a pasta de dente vai ajudar muito na nossa textura. Bom, agora que eu já misturei tudo, eu vou colocar corante alimentício. Eu escolhi esse daqui. Bom, espero que a nossa slime fique com uma cor maravilhosa, né? Eu acho que eu vou colocar mais um pouquinho da pasta de dente, só mais um pouquinho. Pronto. E agora a gente vai misturar. Bom, gente, agora que a gente já terminou de mexer tudo, a gente vai colocar o nosso último ingrediente. Mas se você gosta de slime sem cola, é só clicar aí nesse izinho, essa bolinha branca, e você vai pra nossa playlist, onde tem um monte de receita de slime super legais. Nossa, sem cola, gente. Clica se você gosta de slime sem cola. Vocês podem usar a cola que vocês tiverem em casa, eu tô usando essa daqui. E eu vou colocar a quantidade de cola que eu achar ideal pra fazer uma slime bacana. Depois, se a gente achar interessante colocar mais corante, a gente coloca mais corante. Pronto. Agora a gente vai misturar tudo direitinho. Eu quero uma slime com uma cor forte, então eu vou colocar mais um pouco. Eu acho que aqui já tá bom. A gente vai colocar agora ativador. Esse daqui a gente fez com água boricada e bicarbonato de sódio. Vou tentar abrir aqui. Consegui. O ativador a gente vai adicionando aos poucos, tá bom, gente? Pronto, vou afastar. Agora a gente vai adicionar mais um pouquinho de ativador.
Olha, gente, vocês já estão vendo, né, que tá com uns bolinhos aqui, umas bolotinhas. Mas é assim mesmo, a cola do Indy, diferente de algumas outras colas, ela demora um pouco mais pra pegar a consistência. Mas olha, dá certo, super certo, já tá começando a ficar com a consistência, olha, maravilhosa. Mas demora um pouquinho mais, hein? Vamos colocar mais ativador. Gente, lembra de acrescentando ativador aos pouquinhos, tá bom? Bom, gente, agora a gente continua misturando na mão pra desmanchar aquelas bolinhas que ficaram. Bom, gente, eu ainda vou mexer bastante na nossa slime e depois eu vou deixar ela descansando. Bom, janelinhas, agora vamos ver o resultado da nossa slime. Bom, vamos agora para o nosso momento salve janelinhas.